Fala galera, tudo tranquilo com vocês? Tudo de boa? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Triac TV. Hoje eu estou trazendo para vocês algumas notícias referentes ao beta que vão estar vindo aí no The War Riffing e que com certeza vocês vão gostar. Então já deixa o teu like maravilhoso, deixa teu comentário que ajuda pra caramba o canal e bora lá pro vídeo! antes de começarmos as notícias, gostaria de trazer aqui para vocês, pessoal, sobre a Uru Mais. A Uru Mais é muito mais que um clube de descontos. Aqui você vai fazer o teu cadastro, tu pode contratar um dos três planos: o Brasil, o Ru América e o Mundo, aonde você vai ter 5% de cashback no Uhul Brasil, 10% de cashback no Ru América e 15% de cashback no Uhul Mundo. Tu vai pagar um ano e vai ganhar dois para utilizar aí desfrutar do, desses cashback. E além disso, você vai ter desconto e frete grátis em centenas de empresas que estão cadastradas na Ru Mais. Então não perca tempo, vai lá, faça o seu cadastro no site, contrate o teu, plan, o teu plano, receba o cartão da Ru e faça suas compras ganhando cashback, descontos e mais frete grátis em algumas delas. Como vocês podem ver, são centenas de empresas e eu tenho certeza que uma delas vai te alegrar e vai fazer você assinar um dos planos da Uhu Mais. A Blizzard lançou os novos títulos para The War Within, ou seja, as novas conquistas aí. Novos títulos para as conquistas The War Within, Anubi, The Bountiful e muito mais. Aqui nós já, já vamos ter alguns títulos que foram adicionados. O os Cuffers. Você vai precisar abrir 250 Bountiful Cuffers uh, com. As Chaves Kufr Restauradas. Aí você vai ganhar este título aqui. Já o The Grand Tapestry. Tu vai precisar pegar o máximo de reputação com os Weaver. Lá em Asgikarhef. O True Strife. Que seria a força, a verdadeira força. É pegar o máximo de reputação com o general lá em Asgikarhef. Eu acredito que seja esse o nome, tá, galera? Uh, já o Vox Araki, tu vai ter que pegar o máximo de reputação lá em Vizier, uh, com o Vizier lá em Asgkarhef. Então, pessoal, esses aqui são os novos títulos que a gente já sabe que vai ter, com o máximo de reputação. E se você é uma pessoa que gosta de ir atrás de conquistas, é um colecionador de conquistas, com certeza você vai gostar disso. e O link vai estar aqui na descrição para você ver com mais detalhes e até mesmo traduzir para ver como que fica o nome em português. Foi lançado no beta um novo evento semanal, World Event Semanal, que vai aí é, atingir o evento de Delves. Pessoal, olha só, novo evento semanal. Para o Delvis, vai dar recompensas aumentadas. Aqui nós já sabemos que o Delvis vai dar item Hero no baú semanal. Item heróico no baú semanal, tá? Mas ainda não se sabe quais são essas recompensas extras que vão estar inclusas. Isso a gente ainda não sabe, mas já sabemos que vai ter um World Evento. E para quem gosta de ir atrás de Transmog, gosta de ir atrás de montaria, essas coisas, eu acredito que seja uma boa, já que vai ter bastante itens de Transmog. Montaria na real eu não sei se vai ter, mas eu sei que vai ter Campanion, que é aqueles bichinhos que ficam seguindo a gente. Vai ter, então. É... Fique à vontade para ir atrás. Aqui tem o Delves Overview, não vou abrir por questão de spoiler, mas o link vai estar na descrição do vídeo quem quiser acompanhar e dar uma olhada. Fique à vontade. O que nós sabemos sobre os mapas de World of Warcraft? A cada nova expansão, um novo mapa aparece e o mapa mundial ele acaba se expandindo ou será que era apenas uma névoa que escondia, nós passávamos por cima e não víamos. Esse, essa é uma das perguntas que nunca se cala dentro de World of Warcraft. Mas nós tivemos aqui a divulgação do novo mapa, do World map de World of Warcraft do Riff. O CAS algar, ele aparece aqui embaixo, como vocês podem ver. Aqui está Kalindor, muito próximo, cara. Na nossa viagem para Pandaria, a gente passava por aqui e a gente nunca viu o casalgar. Apesar que é uma ilha, mas a maior parte dela é tudo subterrâneo. Já aqui em Dragon Isle é a mesma coisa, a gente nunca viu, a gente nunca viu essa Dragon Isle mesmo passando por aqui para poder ir lá para Northrend. Então, pessoal, o que será que acontece em The War Wifi? A gente nunca vai conseguir descobrir, provavelmente, né? Mas eu acredito que o mapa esteja se expandindo e isso eram locais. Ou que estavam submerso, ou alguma outra coisa, ideia da minha cabeça, que loucura mesmo, tá? Que tá surgindo agora, estavam submerso, ou que estavam mais afastado e com o passar do tempo começou a se mover, do mesmo jeito que o nosso globo terrestre se moveu aí com o passar dos milênios. Então, eu acredito que pode ser uma dessas coisas, tá? Para os jogadores que estavam preocupados com os drops de Bullion para conseguir completar os transmogs ou pegar algum outro item que era aí de sua escolha dentro de Dragonfly, agora a Blizzard emitiu uma nota. Olha só, Bullions vão ser fixados na próxima semana e vão continuar a dropar uh, em, em Warwift. Patch. Pessoal, lembre-se que os bullions, se essa semana você não teve sorte de dropar ou não fez o conteúdo para dropar na semana seguinte, você dropa e tem a chance aí de dropar a quantidade da semana passada e daquela próxima semana. Então você não perdeu o que não dropou nessa última semana aí de Dragonfly. Tá? A Blizzard colocou que identificou um problema que causava que o antique bronze bullion ele era descontinuado. Continuado antecipadamente, tá? Sem ser intencional, os bullions vão continuar dropando uh, com as próximas com, a partir do, do próximo reset, permitindo que os jogadores eh, Dropem aquele que faltou da 13 terceira semana, tá? Uh, os catch-up eles vão ficar até o 14 º bullion após o reset. E vai continuar dropando a cada semana até que o The War Riffing seja lançado. Isso não seria o pré-patch, mas sim o The War Riffing mesmo, lá no dia 22, dia 26 de agosto. Penalidade para quem sair aí do do solo shuffle ou de qualquer battleground do localizador de masmorras. Olha só. Vamos dar uma olhada aqui no show Solo Shuffle penalti. para a Count Wide onde the War in O que, que isso significa, pessoal? Se você entrar em uma Solo Shuffle ou Battleground, Arena de PVP, ou na, na, no campo de batalha, em grupos lá pelo localizador e você resolver sair ah eu quero sair não quero terminar o meu grupo tá ruim eu vou sair agora a penalidade não é para o teu personagem ela é a account wide o que que isso significa pessoal independente de se você vai deslogar e logar outro personagem você vai ficar bloqueado e não vai conseguir fazer o conteúdo vai ter que esperar aí é sair esse tempo até você conseguir entrar. E sem falar que, sem falar que, você ainda vai perder aí rating por fazer isso, tá? Então, a partir de agora, essa penalidade vai evitar que jogadores abandonem ah, o conteúdo e faça aí o teu time. É, ser prejudicado. Outra coisa, pessoal, se você for removido do grupo por você estar parado dentro da base na área de PVP, você também vai sofrer essa penalidade. Então, tome cuidado, faça o conteúdo, não fique a ficar. Espero que esse tipo de penalidade também chegue para as míticas normais, é, heroica, é, normal heróica mítica normal e mítica plus por quê porque vai fazer com que os jogadores parem parem de dar regi kit desse tipo de conteúdo também Pessoal, espero que vocês tenham gostado dessas notícias, dessas novidades aqui. E é lógico que teremos mais, estão chegando, até terça-feira vai ter muita coisa. Trarei o um vídeo para vocês o mais rápido possível. Espero que vocês gostem, espero que tenha ajudado vocês. E é lógico, deixa aquele like, aquele comentário que ajuda pra caramba e a gente se vê no próximo vídeo. Valeu, galera, um forte abraço para vocês e até mais. Fui.